Olá, professor Vidal. Olá, professor Vidal. Olá, professor Vidal. Olá, professor Vidal. Olá, professor. Olá, professor. Olá, professor. Olá, professor. Professor Vidal. Professor Vidal. Professor Vidal. Professor. Antes de mais, parabéns. Parabéns por uma carreira a transformar a vida das pessoas. Professor Vidal é uma figura notável dentro da Universidade do Porto. Nas suas aulas, levávamos sempre connosco muito mais do que a matéria lecionada. Já levam 12 anos desde que acabei o curso e é com muito carinho que recordo os momentos que partilhei consigo. O primeiro e-mail que guardei do professor Paulo Vidal é do ano 2000. Nesta altura, não existia departamento de informática e o diretor do curso era outro. Mas ainda assim, o e-mail servia para convocar uma reunião com todos os alunos do primeiro ano para falar de assuntos que nada tinham a ver com a arquitetura de computadores, mas tinham sobretudo a ver com o bem-estar dos alunos e algumas dificuldades que eles sentiam. Fez-nos perceber o quão bom é sermos bem recebidos nesta faculdade. Já lá vão 5 anos de curso e ainda hoje sabemos que é a pessoa a quem podemos recorrer sempre que precisamos de alguma coisa. Não só pelo conhecimento técnico, mas por ser uma pessoa extraordinariamente boa. Foi sem dúvida um dos responsáveis para hoje termos o curso de Engenharia Informática da FEUP que temos. Um curso que, na minha opinião, é de craveira mundial. Por nos mostrar que na Engenharia Informática não só há lugar para a programação, mas também para a gestão, para a psicologia e para as belas artes. O professor é uma figura incontornável da Leic, marcou a vida de milhares de alunos, para quem foi e é uma segunda casa. Sempre relaxado, com poucas formalidades, muito próximo dos alunos e sempre disponível para os apoiar, mantendo o foco na correta direção do curso. É difícil falar tudo aquilo que o professor representa para nós, alunos. Nós só passamos um ano consigo, infelizmente, mas conseguimos logo compreender o seu profissionalismo e vontade de ensinar. E para a sua última jornada do primeiro ano, é emocionante vê-lo terminar uma carreira tão longa que fez certamente com tanta dedicação e paixão. Foi pouco tempo que passou connosco, mas foi suficiente para que nos contagiasse com o seu bom humor. Os seus testemunhos enriquecemos sempre. É certo que só tive nos últimos 5, mas é fácil perceber, com o contacto com as outras pessoas, que o professor foi muito importante na faculdade e no nosso curso. Por nos ter desperto para a importância dos soft skills, do aprender a aprender, da comunicação e do trabalho em equipe. Procurarmos os nossos próprios objetivos e a segui-los, sem, como me disse na semana passada, queimar os fusíveis, isto é, aproveitando também a nossa vida de estudante, fazendo amigos e saindo com eles e aproveitando estes tempos que nunca voltam. É bom sentir que somos apoiados, não só durante o curso, mas também, se não principalmente, depois dele acabar. Neste momento gostava de destacar a permanente ligação do curso ao mercado de trabalho, que foi sempre algo que foi uma preocupação do professor Vidal e que certamente nos ajudou hoje termos engenheiros informáticos da FEUP em algumas das maiores empresas do mundo. Muitos parabéns e boa sorte na passagem de pasta. Certos de que o curso continuará a formar excelentes engenheiros, é um privilégio para nós fazer parte da geração que o viu construir engenharia informática na FEUP. E tenho a certeza que daqui para a frente, apesar do professor não estar cá todos os dias, a sua falta não se vai sentir, porque o professor vai estar presente em todos os momentos importantes. O professor Vidal foi uma figura extremamente marcante para a engenharia informática na FEUP e tenho a certeza que vai deixar muitas saudades a todos com quem se foi cruzando. Esta preocupação constante com os alunos, com a sua família, é, na minha opinião, um traço distintivo do caráter do professor Paulo Vidal. Espero que esteja orgulhoso de todo o seu percurso e tudo o que construiu. Acredito que é uma inspiração para todos os seus alunos. A partir de agora, embora noutra posição, tenho a certeza que o professor continuará a ser muito importante para toda a comunidade. Desejo sinceramente que a partir de hoje comece uma nova fase da sua vida onde possa desfrutar de tudo o que a vida não lhe permitiu até agora. Desejo as maiores felicidades para o futuro. As maiores felicidades. Felicidades. Neste momento de homenagem, gostava de agradecer em nome pessoal, como ex-aluno e em nome de todos os antigos alunos e alunos do curso, ao professor Vidal, os seus anos de esforço e dedicação em prol de todos nós. Em nome de todo o quarto ano, é um orgulho estar em informática, foi um orgulho fazer LGP e foi um orgulho ser aluno do professor Paulo Vidal. Queria aproveitar este vídeo para lhe agradecer tudo o que tem feito pelos alunos do MIEIC nos últimos anos. Obrigado por nos ensinar a ser cada vez mais ambiciosos, a querermos cada vez mais e melhor. O nosso muito obrigado pelo seu contributo e pelo legado que certamente fará parte da história da instituição. Obrigada pelas bengaladas e, sobretudo, pelas malditas piadas sobre líquidos ao longo de 5 anos. Muito obrigado, professor Vidal. Obrigado, professor Vidal. Um grande abraço do primeiro ano e tudo bom. Obrigado por tudo. Espero que tenha uma vida fabulosa e... Um beijinho grande. Um abraço, segundo ano. Beijinhos. Obrigado. Obrigado por tudo e um abraço. E continuo por perto.